Olá pessoal, meu nome é Belísio Neto, sou médico geriatra, formado pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, pós-graduado, fiz especialização na PUC do Rio Grande do Sul, na Pontífice Universidade Católica do Rio Grande do Sul, e tenho título de especialista em geriatria pela Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia e Associação Médica Brasileira. Hoje atuo na cidade de Caicó. Sou professor do curso de medicina, sou preceptor da residência de clínica médica e atuo também, na área de terapia intensiva, fazendo plantões no hospital regional. Você que pretende chegar na velhice, chegar, à idade avançada, sem problemas de saúde, inerentes a um mau envelhecimento, a um envelhecimento mal sucedido, tratar de doenças que são comuns na terceira idade. A gente sabe que o processo de envelhecimento ele cursa naturalmente com o aparecimento de algumas doenças, doenças crônico-degenerativas, assim vamos dizer. É normal, a gente é comum encontrar idosos usando de várias medicações, idosos portadores de doenças como hipertensão, idosos portadores de doenças como depressão, como Alzheimer. Vamos poder tirar várias dúvidas ou esclarecer muitas coisas sobre Alzheimer, sobre pacientes acamados. A geriatria é a especialidade médica que lida exatamente com essa capacidade de prevenir, de tratar e de reabilitar os pacientes que estão envelhecendo, estão num processo de envelhecimento ou estão sofrendo com as doenças do envelhecimento. Pretendemos, nessas próximas edições, falar e tirar bastante dúvida sobre todos aqueles temas pertinentes à área do envelhecimento, à área da geriatria. A especialidade da geriatria, ela é uma especialidade relativamente nova. Sabemos todos que o país envelhece, envelhece rapidamente. A gente está passando por um processo de transição demográfica, um processo onde a população, o número de pessoas idosas, cresce a cada dia. E isso gera impacto. Impacto financeiro, está aí a discussão da reforma da Previdência, geram impactos nos cuidados da saúde, na preparação dos serviços de saúde. Que a quantidade de pessoas que mais adoecem, que mais utilizam os serviços de saúde, as pessoas que mais adoecem são as pessoas idosas. Então, a relevância de se tratar desse tema é bem oportuna a gente poder tratar de temas inerentes ao envelhecimento, já que o Brasil envelhece de forma rápida e está em franco processo de envelhecimento. Então, a geriatria, essa especialidade que trata, reabilita e previne as doenças inerentes ao envelhecimento, é a especialidade que talvez possa ajudá-los a prevenir, a favorecer o envelhecimento saudável, ou mesmo a tratar algumas doenças comuns na velhice. Doenças como osteoartrose, é muito comum o idoso ter osteoartrose, é muito comum. A osteoartrose é aquela inflamação nas articulações. A osteoartrose é aquela degeneração, desgaste das juntas, assim podemos dizer. Muito comum o idoso ter dor, as causas de dores no idoso. A gente tratar em alguns programas falando sobre dores, falando também da demência de Alzheimer, muito comum. As pessoas se queixarem de esquecimento. Será que todo esquecimento é demência de Alzheimer? Será que eu estou esquecendo e isso pode representar um futuro Alzheimer? Outra doença comum no envelhecimento são as quedas. Idosos, eles são mais suscetíveis às quedas. Idoso, quando cai, ele corre o risco de fraturar. A osteoporose anda ali do lado do envelhecimento. Então, trataremos nesses próximos programas também da síndrome de quedas, trataremos da automedicação, do uso de várias medicações ao mesmo tempo no indivíduo idoso. Trataremos da depressão, trataremos da ansiedade, o idoso que não dorme bem, problemas de insônia. O sono do idoso, ele é um pouco diferente do adulto jovem. Na verdade, o indivíduo idoso, ele tem
transformações durante o seu processo de envelhecimento, tanto físicas, coração, cérebro, rim, eles envelhecem, como psicológicas, psíquicas, a maneira de pensar, o tamanho do cérebro, a forma com que ele lidar com as situações, a forma com que ele interage com as pessoas, a forma como ele lidar com as próprias outras gerações dentro da sua casa, a intergeracionalidade. Então, são diversos os temas, o tema é bem amplo, a especialidade ela tem esse foco na saúde da pessoa idosa, trata as doenças do envelhecimento das pessoas idosas, previne um envelhecimento desfavorável, um envelhecimento mal sucedido e reabilita as doenças que estejam descompensadas. Aguardo todos vocês, estaremos juntos nos próximos programas no quadro Envelhecer com Saúde, comigo, Belísio Neto, médico geriatra.